foi, as entrevistas já acabou, viu? Não acredito. Você chegou atrasada, espero que seu atraso seja por uma boa causa. É, realmente foi por uma boa causa. Na saída de casa eu tive que ajudar aquele mendigo. Pelo menos eu estou com a consciência tranquila que eu fiz uma caridade.